Alimentos típicos das tradicionais barraquinhas em Governador Valadares já esquentam uma noite Valadarense, de uma parte da região central. Todo o dinheiro arrecadado com as vendas é revertido para instituições filantrópicas participantes. São 13 dias de muito trabalho. Preparo dos alimentos, logística, venda e atendimento ao público. A trezena de Santo Antônio em Governador Valadares ajuda instituições filantrópicas da cidade. Uma delas é a Associação de Acolhimento aos Dependentes Químicos e Familiares, que hoje acolhe 45 pessoas e oferece atividades e palestras de prevenção, acompanhamento pós-acolhimento, grupo familiar, entre outros. A instituição participa das barraquinhas há 15 anos e a renda que vem da venda é é totalmente revestida na unidade. Para a manutenção do espaço, para a manutenção das atividades, vai ser revestido para eles mesmos. E na Barraquinha nós temos um, um grupo de voluntários, né? temos já um grupo do, do Mexidão, que é esse grupo de WhatsApp, a gente já mobiliza as pessoas ali e todos os dias nós temos ali no mínimo sete voluntários, fora os voluntários da instituição. Né? Então é um grupo que que mobiliza e são 13 dias de evento. Então, 13 dias a gente tem que ter uma rotatividade é, de voluntários. Tem aqueles que começam com a gente do dia 1 e vai até o dia 13, então está todos os dias. Chega às 17 fica até as 22h30. Então, esse assim, é um trabalho é, um pouco árduo, mas muito prazeroso, porque a gente sabe que o resultado da barraca, o resultado financeiro, é revertido é, no cuidado com vidas, no cuidado com famílias, na recuperação dessas vidas e dessas famílias. Através do trabalho que a instituição realiza. O Carlos foi um dos acolhidos pela instituição. Hoje é funcionário e voluntário durante os 13 dias de evento. Durante o dia, ele ajuda no preparo do mexidão e do pão com linguiça que são vendidos na barraca da DQF. À noite, ele auxilia no preparo dos alimentos e também nas vendas. O processo nós começamos ele bem cedo nas nossas instituições, tanto a masculina quanto a feminina. Começamos por volta de 4h30, 5 horas da manhã. O cozimento e a preparação de, de, da linguiça, o bacon, as embalagens... Tudo fresquinho, tudo no próprio dia, nada é de um dia para o outro. A banana também frita todos os dias de manhã. E essa preparação, ela vai toda, né, é, nas caixas térmicas, vai para a barraquinha de Santo Antônio nas 17, 18 horas. Nós já estamos funcionando com tudo preparado no dia com muito amor e muito carinho. Durante o dia fica assim: tudo fechado e vazio. Mas depois das 6 horas da tarde, o cenário muda. A movimentação de pessoas fica intensa. E muita gente vem prestigiar a boa comida e ajudar as instituições. Outra instituição que participa das Barraquinhas é o Grupo de Apoio e Prevenção Oncológico, que atende 78 pacientes com remédios, cestas básicas e fraldas descartáveis. O Gapom prepara e vende tortas, doces e salgadas com a ajuda dos funcionários. Nós temos lá várias tortas, bolos recheados, torta salgada e, e muita gente boa lá já passando o telefone para que vai nos ajudar. Que, que são muito felizes com o convite que nós fizemos a eles de nos ajudar lá na venda dos nossos produtos. Nossos produtos são feitos com muito aseio e muita boa vontade. A Maria Teresa é voluntária do Gapom há 18 anos. Ela é responsável por um item muito procurado, a famosa torta Brastemp, uma receita de família. Essa tortinha, ela é uma torta criada por uma tia minha, freira, irmã da minha mãe, e eu perguntei para ela se eu poderia fazer nas barraquinhas que era um, um serviço filantrópico. Ela falou, claro, ela é até uma freira, ela não ia negar, né? Aí a Marisa Perim me pediu para fazer uma tortinha para doação. E eu falei que eu ia fazer uma torta doce usando o biscoito de sal. Ela falou, nossa, mas torta doce com biscoito de sal, deixa que eu dou o material e faço. Aí eu fiz e deu certo. Aí no dia o pessoal chegava e perguntava qual que é a melhor. Eu falava, todas são boas, mas não é um abrastem. E qual que é a Brastempe? Aí eu mostrava essa. E o povo só chegava e pedia Abraastempe, Brastempe, Brastempe, e pegou. O trabalho é duro, mas a recompensa é muito maior. Tem 18 anos, só que ano passado eu não pude é, participar porque eu tive um Covid muito grave e ele me podou de participar ano passado. Mas esse ano, graças a Deus, eu voltei com a força toda confeccionando as tortinhas. E esse ano elas estão sendo feitas por mim, o pessoal pode ir conferir, provar e comprovar. É gratificante demais por tudo que eu já passei na vida, então é muito gratificante. Você poder servir ao outro é muito gratificante, é muito bom. E automaticamente nós servimos o público, né, que graças a Deus nos dá o ar da graça de nos visitar nas barraquinhas e também servir a casa, a instituição, a DQF. É muito gratificante.